Pena que o foco não está ajudando. Deixa eu ver se melhorou. Olha a barbeluda. Quiser deixar o nome aí pra ela, deixa aí, tá? Barbelinho de boi, ó. Parece barbelinho de peru. E aí estão as outras. As índios gigantes, pura. Aquela ali também, branca, é bem barbeluda também. Olha o galo. Opa! A minha outra matriz. Também branca. Canas amarela. Barbela não é tão grande, mas tem barbela de boi também. E é isso aí, pessoal. Obrigado aí pela visualização de cada um de vocês. Deus abençoe as suas vidas. E até mais. Tchau. Fui.